Pousada e Spa Shangri-La, sossego e bem-estar próximo ao centro e das mais belas praias de Cabo Frio. Suítes com ar-condicionado, TV a cabo e frigobar. Piscinas infantil e adulto, estacionamento privativo e muito verde. Venha passar momentos agradáveis com a gente. Pousada e Spa Shangri-La, Rua Porto Alegre, número 90, Jardim Excelsior, Cabo Frio. Terra Mar Imóveis. Compromisso e confiança. Compra, venda, aluguel fixo e temporada. Corretores credenciados e experientes. Cadastre seu imóvel com a gente. Trabalhamos também com lançamentos. Venha nos fazer uma visita. Avenida Assunção 464 Centro e Avenida Joaquim Nogueira 75 em São Cristóvão. Terra Mar Imóveis. Limpel, seu atacadão da limpeza. Produtos para lava-jatos, hotéis, restaurantes, piscina e tratamento de água. Concentrados para amaciante, desinfetante, detergente, cloro e muito mais. Essências para aromatizantes e perfumes. Trabalhamos também com revenda. Entrega grátis. Avenida Teixeira e Souza, 1445, Loja 2, Vila Nova, Cabo Frio. Minas Car Veículos, compra e venda de automóveis novos e seminovos, revisados com qualidade e procedência. Financiamento com as menores taxas e um atendimento de primeira. Trabalhamos também com troca e consignação. Venha nos fazer uma visita e sair de carro novo. Minas Car Veículos, aqui você faz um bom negócio. Avenida Joaquim Nogueira, 1500, São Cristóvão, Cabo Frio. Telefone 2643-6633. Olá, saúdo você com a paz do Senhor e desejo que o amor de Deus, aquele que é maior sobre todas as coisas, a essência do próprio Deus, seja sobre a sua vida, que é o seu amor, que é o seu cuidado, que é a sua presença na minha e na tua vida. Como é bom sempre estarmos juntos para meditarmos um pedaço, uma pequena da porção da palavra de Deus na minha e na tua vida. Aquilo que Deus sempre tem a falar, a ministrar em nossos corações, aquilo que Deus sempre ministra no nosso coração, na nossa vida, naquilo que Ele tem a falar a cada dia e a cada momento. Esse Deus maravilhoso que eu convido nessa tarde, nesse dia, nessa noite, neste momento, que tu possa estar ligada com Ele, estar buscando a sua presença. A Bíblia, a palavra pela qual Deus se comunica com nós, onde estão todos os seus preceitos, a sua lei, aonde estão todos os seus mandamentos, ela nos dá vários relatos de pessoas, de homens e mulheres que foram comprometidos com seu reino e devido ao seu comprometimento mudaram a história de povos, de nações, de famílias, de pessoas, de reinos e da própria face da terra. E hoje eu quero falar nada mais e nada menos das mulheres, já que estamos no mês de maio, né, o mês que comemoramos da família, a família onde a mulher é a geradora. E a Bíblia nos dá vários exemplos de mulheres comprometidas com o seu reino. Várias mulheres na Bíblia com a qual ela descreve aonde se comprometeram através da sua coragem, como a vida da Débora, onde ela rompeu os paradigmas da sua época, do seu tempo, aonde ela habitou e agiu como juíza, como uma profetisa dentro de um povo, dentro de uma nação. E muito mais naquela época, onde a mulher não era vista com bons olhos.
mas através da coragem dessa mulher, a nação de Israel foi salva pelas mãos do inimigo. Também nós temos a vida de Abigail, foi uma mulher que suportou os momentos difíceis, ou seja, pessoas difíceis do seu lado. Uma mulher que buscou sempre a direção certa, a presença de Deus. Uma mulher que dedicou-se àquilo que era reto diante do Senhor. Nós temos a história de Esther, uma princesa, uma rainha, uma judia, uma menina órfã, criada por seu tio, mas que, pelos princípios que ela guardou da palavra do Senhor e por aquilo que ela levou o zelo de Deus no seu coração, ela trouxe, foi uma das pessoas qual Deus usou para trazer livramento ao seu povo, à sua nação. Nós também temos na Bíblia, lá no Novo Testamento, a mulher chamada do fluxo de sangue, né? Ela que havia gastado todo o seu dinheiro e tudo o que tinha, buscando a cura da sua doença, a cura da sua vida, onde ela viveu muito tempo longe da sociedade. Mas ela não só teve a cura física, mas como a cura da sua alma, da sua salvação, a cura do seu interior, uma grande mulher. Nós temos a persistência da mulher chamada Cananeia, uma mulher que, ao ver a sua filha enferma, ao ver a sua filha precisando de cura, tanto física quanto espiritual, através da sua persistência, ela encontrou a salvação, ela encontrou o abrigo, ela encontrou o socorro em Jesus Cristo. Assim como nós temos Ana, uma mulher que orou, uma mulher que se consagrou, jejuou, buscou o Senhor e Deus lhe deu um grande filho. Podemos enumerar muitas outras mulheres, como Dorcas, Eunice, Lídia, tantas outras mulheres que foram usadas por Deus, se deixaram usar por Deus. A Bíblia também relata em Lucas das mulheres que acompanharam e sustentaram o ministério de Jesus. No entanto, a Bíblia diz que eu e você devemos ser tão corajosa quanto Débora, tão pacífica quanto Abigail, tanto disponível a ajudar os outros como Esther, a ser persistente como aquela mulher cananeia, a ser generosa como Dorcas, a servir o Senhor com todos os bens e ser uma Lloyd, ser uma Eunice, as quais transmitiram a sua fé ao seu filho, mulheres que foram comprometidas, mulheres que estavam à presença de Deus. Lá em João capítulo 4, nós vemos também Jesus quebrando paradigmas, Jesus quebrando barreiras, quando ele encontra com uma mulher chamada a mulher de Samaritana. E hoje eu quero compartilhar com você a história de Débora. Débora significa abelha. Ela morava entre Ramá e Betel, na região montanhosa de Efraim, cujo significado é fruto. Então eu quero falar desta mulher, Débora, que tem como seu significado, do seu nome, abelha. Lá em Juízes, capítulo 4, versículo 4, está um pedaço, relata a história dessa mulher. E Débora, mulher profetisa, mulher de Lapidote, julgava Israel naquele tempo. Aqui a Bíblia nos mostra duas coisas. Primeiro, a Bíblia diz que ela era uma profeta, uma profetisa. A Bíblia também diz que ela julgava, ela era uma juíza. Logo após Josué, então tinham juízes e ela foi a primeira e talvez única mulher juíza que a Bíblia menciona. E esta juíza, chamada Débora, era a mulher pela qual se deixou ser usada por Deus. Ela até lá na frente ela menciona que ela se levantou como a mãe de Israel,
como a mãe do seu povo. Ela era uma mulher que observava o seu povo, que zelava pelo seu povo. E também, aonde ela trabalhava, ela também visualizava e observava os soldados ao seu redor, no monte chamado Tabor. Esse monte parece um grande cume, muito alto, porém achatado, e lá ela pôde ver toda a planície de Esdrelon. Uns 400 metros abaixo, se estende ao sudoeste. E lá aquela mulher, ela passava a maioria do seu tempo. O rio Quizon, ele também que pertencia ali próximo do mar, perto do mar, do Monte Carmelo, melhor, ali onde é que ela estava, ela e mais Baraque, de repente naquele monte ela percebe chegando um grande exército, o exército de Sísera. Era um exército muito temível, era um exército muito poderoso, era um exército que tinha grandes forças bélicas e muito bem equipado. E claro, eram inimigos dos israelitas. Então ela vai até aquele monte chamado Tabor. Era um monte que ficava isolado. E ela fica lá contemplando, olhando, percebendo todas as forças inimigas. E ela foi e reuniu com Baraque. Baraque era um comandante do exército, mas ele também era um emissário de Deus, era um homem de Deus. Porém, ele não tomou a 100% a posição dele como homem de Deus na função de juiz, na função de profeta, na função de um emissário de Deus. Por isso que ela, então, se tornou a profetisa e a juíza. E então, tanto ela, Débora e Baraque, vejam que Sísera era do povo de Jabim e então veio contra o povo de Israel. Tabor foi o mesmo monte onde lá em Mateus capítulo 17 a Bíblia menciona o monte da transfiguração, onde Jesus subiu com Pedro, Tiago e João. Ali onde Pedro disse: Senhor, é tão bom estar aqui, façamos três tendas, uma para o Senhor, Elias e Moisés. Foi ali onde houve a transfiguração do Mestre, onde apareceram Elias e Moisés, chamado Monte da Transfiguração. Em Juízes, capítulo 4, versículo 14, a Bíblia diz assim: E então disse Débora a Baraque: Levanta-te, porque este é o dia em que o Senhor tem dado Sísera na tua mão. Porventura o Senhor não saiu diante de ti? Baraque, pois, desceu do monte Tabor e 10 mil homens após ele. Lá, como mencionei, ela está no monte e ela chama o comandante Baraque. Ela disse: Baraque, toma posição. Esse é o dia que o Senhor preparou para você derrotar o teu inimigo, os nossos inimigos. Levanta, toma posição, porque o Senhor falou comigo e Ele tem dado o teu inimigo colocado nas tuas mãos. O Senhor falou e Ele vai cumprir. E a Bíblia diz então que Baraque preparou 10 mil homens para guerrear e lutar contra mais de 90 mil homens de Sísera naquele lugar. Juízes capítulo 4, versículo 4, e Juízes 5, 7, a Bíblia diz assim: E Débora, mulher profetisa, mulher de Lapidote, julgava Israel naquele tempo. Juízes 5, 7, a Bíblia diz assim: Cessaram as aldeias em Israel, cessaram até que eu, Débora, me levantei, por mãe em Israel me levantei. Cessaram as aldeias em Israel, cessaram,
até que eu, Débora, me levantei por mãe em Israel, me levantei. Então, ela já mencionei que era uma profeta, era uma juíza, mas além de profeta, de juíza, era uma mulher acolhedora. Ela se referiu como uma mãe, como aquela que abraça os seus filhos, como aquela que abraça a sua nação, como aquela que abraça o seu povo, aquela que diz, eu me levantei para pelejar contra o meu povo, a favor do meu povo, contra o povo inimigo do meu povo. Eu me levantei como mãe em Israel. Eu me levantei para me colocar na frente do meu povo. Era uma mulher que dava parâmetro a Israel. Era uma mulher que dava direção para a vida dos filhos de Israel. Então ela se levanta como juíza. Ela se levanta e se coloca diante de Deus como a emissária de Deus, como aquela que busca uma resposta em Deus para trazer a favor do povo, para ver o escape do seu povo, aquela mulher que está diante de Deus para sustentar o seu povo espiritualmente, aquela mulher firme nas suas convicções com o seu Deus, aquela mulher íntegra e obediente a Deus, aquela que cogitava as coisas do alto do reino de Deus. Então diz que ela levantou-se como mãe de Israel, a porta-voz de Deus diante do povo. E assim também somos, mas eu e você, nós devemos fazer diferença onde nós estamos. Nós precisamos ser exemplos. Nós precisamos hoje em dia ser como Paulo, quando ele disse, sede meus imitadores, como eu sou de Cristo. Então essa Débora, ela se colocou diante do seu povo, sem temor, mas corajosa, prudente, disposta a lutar, a guerrear, a favorecer os seus, estar disposta a lutar pelos seus. Juízes capítulo 4, versículo 8, a Bíblia nos diz assim, então lhe disse Baraque, se fores comigo, irei. Porém, se não fores comigo, não irei. Nós vemos que Débora, ela ouvia as necessidades do seu povo. Não era uma mulher egocêntrica, não era uma mulher que somente olhava para si, mas era uma mulher que olhava as necessidades do povo, que se dedicava tempo para as pessoas. Ela dedicava horas diante de Deus a favor do seu povo. E quanto a mim e a você, a Bíblia também nos recomenda que nós devemos nos dedicar às pessoas, devemos orar pelas pessoas, devemos visitar os órfãos, as viúvas, os presos, os necessitados, devemos compartilhar a palavra de Deus, devemos ter compaixão para com as pessoas, devemos olhar para elas com compaixão, assim como Débora olhou as necessidades do seu povo. Em Juízes capítulo 4, versículo 8 e 9, a Bíblia nos diz assim, então lhe disse Baraque, se fores comigo, irei, porém se não fores comigo, não irei. Disse ela, certamente irei contigo, porém não será tua a honra da jornada que empreenderes, pois a mão de uma mulher o Senhor venderá a Sísera. E Débora se levantou e partiu com Baraque para Guedes. Aquela mulher disposta para lutar, aquela mulher disposta para ajudar, para lutar contra o inimigo do seu povo, contra o comandante do exército de Jabim. Baraque chega diante, o comandante de Israel, diante dela, e diz, assim, se tu for, eu vou à batalha, mas se tu não for,
eu não irei à batalha. Para você ver tamanho da coragem dessa mulher. Para você ver a atitude, a posição dessa mulher. Se um comandante do exército, um alto comandante do exército de Israel, ou se hoje chegasse uma mulher e dissesse, eu só vou à guerra, à batalha, se tu se levantar e for comigo, se tu não for, eu não vou nessa guerra. Então a Bíblia nos mostra que era uma mulher temente a Deus, era uma mulher que tinha intimidade com Deus, era uma mulher que quando falava das coisas de Deus, Deus intervia, Deus agia, Deus fazia acontecer. E aquela mulher então transmitia ao seu povo coragem, era uma mulher destemida, era uma mulher que estava sempre presente junto aos seus. O opressor de Israel se chama Jabim. Jabim significa inteligente. E Jabim era o rei dos cananeus. E os cananeus eram os inimigos de Israel. Porém, Jabim, ele tem uma arma secreta. Qual era a arma secreta de Jabim? Era o general que trazia por nome Sísera. Este era o grande inimigo de todos os povos. Um homem o qual, na época, todos os povos temiam, reverenciavam, devido o seu furor, a sua coragem. Sísera significa ordem de combate. Sísera significa ordem de combate. O general Sísera era aquele que vinha contra Israel. E era esse com quem Baraque e os seus soldados iriam lutar e guerrear. Todos os inimigos temiam a ordem do combate de Sísera, o qual trazia pelo seu próprio nome. E até a nação de Israel temia. E por que eles temiam? Por que Israel temeu? Porque talvez eram frágeis na sua fé. Tu vê que Débora não temeu, porque ela tinha fé em Deus. Mas o povo de Israel temeu, porque a sua fé era frágil, era pequena, era indefesa. Por isso que a Bíblia diz, quando nós nos aproximamos de Deus, nós precisamos crer que Ele existe, porque Ele batalha, Ele guerreia, Ele toma nossas causas, Ele toma as nossas lutas para si. Débora era apenas uma porta-voz de Deus. Baraque era um emissário de Deus. Segundo os historiadores da época, dos fatos, Baraque, ele seria um juiz de fato, mas sua omissão o colocou em segundo plano, era um general. E Débora, então, foi honrada a Deus através das suas duas funções, como juíza e como profetisa. Agora, essa mulher, ela leva o povo de Deus a conhecer a vontade de Deus, a conhecer a Deus através da sua palavra. E ela aceita o desafio junto com Baraque, a fim de derrotar Sísera. Essa é a grande virtude de Débora, a coragem. A coragem faz dela uma grande mulher. Não a coragem como violência física, porém a coragem numa atitude de confiar em Deus, de lutar com Deus, porque sabia que Deus era com ela, por isso ela era ousada. Em Juízes capítulo 4, versículo 10, nós vemos que ela era uma mulher corajosa, ela esteve lado a lado de Baraque. O termo profeta, o profetes do grego, é equivalente da raiz nabi, que quer dizer mestre, que significa aqueles que andam ou andavam, aqueles que falam ou falavam diariamente com Deus. Ela falava diariamente com Deus. Ela era vista pelo povo como uma representante legal
de Deus, como alguém que trazia a presença de Deus no meio do povo, alguém que se destacava pela intimidade que ela tinha com Deus, alguém que se destacava pela humanidade em ajudar e estar do lado das pessoas, alguém que se deixou simplesmente se usar por Deus. Débora significa abelha, Cícera significa ordem de combate. Aí eu te pergunto, o que uma pequena abelha pode fazer contra uma ordem de combate? O que uma pequena abelha pode fazer? Mas essa pequena abelha que traz o mel, que traz a doçura, quando ela sente-se ferida ou ameaçada, ela mostra a sua força através do seu ferrão, através da ferroada que ela emite. Assim era Débora. Débora era amável, Débora era doce, Débora era uma pessoa querida, mas Débora também, ela transmitia com coragem a justiça, o juízo de Deus sobre as pessoas. A sentença dela muitas vezes causava dor nas pessoas, era aquela ferroada que aquela pequena abelha dava, mas para as pessoas pensarem e se voltarem a Deus, para as pessoas pensarem e retornarem à presença de Deus. Aquela abelha que através da sua ferroada fazia o povo sentir a dor muitas vezes da apostasia, do afastamento de Deus, ela com juízo firme trazido diante de Deus ao povo, ela fazia com que o povo se voltasse para o seu Deus. Aquela mulher íntegra, obediente, corajosa, que fazia o povo voltar à palavra de Deus. Quantas vezes nós também devemos agir da mesma forma, ser doce, ser amável, compartilhar a palavra de Deus, ser porta-voz de Deus, estender a mão aos necessitados, estender as mãos ao que necessita, colocar-se do lado. Muitas vezes nós só estamos dando ferroadas no mau sentido da fofoca, da cobrança, da acusação. E isso desagrada a Deus, isso não agrada a Deus. Lá em Juízes 4:14, a Bíblia mostra que Débora não se acovardou. Débora, a Bíblia diz, então, disse Débora a Baraque: levanta-te, porque este é o dia que o Senhor tem dado a Cícera na tua mão. Porventura o Senhor não saiu diante de ti? Baraque, pois, desceu do monte Tabor e 10.000 homens após ele. Eu quero te dizer, para assim findar, que Débora, ela não se acovardou diante do inimigo. Débora não se acovardou diante do inimigo. Débora também não recusou a ajuda àquele que lhe pediu. Débora era aquela que trazia a presença de Deus diante do povo, aquela que entregava a mensagem de Deus ao povo, aquela que estava à disposição do seu povo e com determinação ela lutou, ela batalhou a favor do seu povo e dos seus. Que tu possa ser essa Débora, esta mãe de Israel, que se colocou como mãe pelo seu povo, aquela mulher que orava para que Israel vencesse as lutas, as guerras e as batalhas, aquela mulher que intercedia, aquela mulher que tinha um coração em sempre ajudar o próximo. Tenha você na tua vida as lições dessa mulher. Uma mulher corajosa, uma mulher destemida, uma mulher que orava pelo povo, uma mulher que intercedia pelo povo, uma mulher que ouvia o seu povo, uma mulher que julgava com retidão
a favor do seu povo, uma mulher que trazia a presença de Deus e a mulher que também ajudou o seu povo em todas as situações, até ir à guerra para lutar a favor dos seus. Que Deus possa te abençoar, que Deus possa te agraciar e você como mãe possa tomar para si as lições desta grande mulher. Seja tu uma Débora, aquela que ora pela tua casa, ora pelos teus filhos, ora pelo teu casamento, ora pelo teu marido e ora para que, pelos que estão ao teu redor. Deixa Deus te usar de uma forma linda e tremenda, que a presença, o reino dele, venha através da tua vida, através dos teus atos de coragem, de ousadia, de determinação, mas acima de tudo, de fé e oração de uma mulher de Deus. Que Deus te abençoe, que Deus te agracie e que Deus estenda sua mão sobre você, sobre o teu coração, no dia de hoje e sempre. Em nome de Jesus, amém e amém. Quero convidar você para estar conosco todas as quartas-feiras e domingo, às 19 horas, na Comunidade Batista, Ministério da Palavra, ali próximo ao Hospital da Criança, todas as quartas e domingo, às 19 horas. Estamos tendo uma grande campanha nas quartas-feiras, que chama-se Quebrando, Despedaçando o Jugo, as Correntes do Inferno. Venha estar conosco todas as quartas e domingo, às 19 horas, na Avenida Adolfo Berenger Júnior, antes um pouquinho do Hospital da Criança, na Comunidade Batista, bem ao lado do Crepe da Suzy. Que Deus te abençoe, que Deus te agracie e fica agora com esse clipe e até a próxima semana, em nome de Jesus. Amém e amém. Limpel, seu atacadão da limpeza. Produtos para lava-jatos, hotéis, restaurantes, piscina e tratamento de água. Concentrados para amaciante, desinfetante, detergente, cloro e muito mais. Essências para aromatizantes e perfumes. Trabalhamos também com revenda. Entrega grátis. Avenida Teixeira e Souza, 1445, Loja 2, Vila Nova, Cabo Frio. Terra Mar Imóveis. Compromisso e confiança.
compra, venda, aluguel fixo e temporada. Corretores credenciados e experientes. Cadastre seu imóvel com a gente. Trabalhamos também com lançamentos. Venha nos fazer uma visita. Avenida Assunção 464 Centro e Avenida Joaquim Nogueira 75 em São Cristóvão. Terra Mar Imóveis. Minascar Veículos, compra e venda de automóveis novos e seminovos, revisados com qualidade e procedência. Financiamento com as menores taxas e um atendimento de primeira. Trabalhamos também com troca e consignação. Venha nos fazer uma visita e sair de carro novo. Minascar Veículos, aqui você faz um bom negócio. Avenida Joaquim Nogueira, 1500, São Cristóvão, Cabo Frio. Telefone 2643... Pousada e Spa Shangri-La, sossego e bem-estar próximo ao centro e das mais belas praias de Cabo Frio. Suítes com ar-condicionado, TV a cabo e frigobar. Piscinas infantil e adulto, estacionamento privativo e muito verde. Venha passar momentos agradáveis com a gente. Pousada e Spa Shangri-La, Rua Porto Alegre, número 90, Jardim Excelsior, Cabo Frio.